Aqui é a acarajé, ó. Aqui é a acarajé. Aqui é a acarajé, aqui de Floresta Azul. A acarajé que tá uma delícia, ó. Quem tá bonito é ele, viu? Bom dia. A acarajé de Floresta Azul. Agora não, na volta. Vamos ligar o requeijão, vamos vender requeijão ali. Aqui é o mercado de Floresta Azul, estão fazendo tudo novo aí, ó. Tá em fase de acabamento, viu? Cajabá. Requeijão. Olha o lugar aqui tem requeijão. Quanto? 38 tipos de requeijão aqui. Você vem lá de Guaí, olha esse aqui, ó. Olha o requeijão aí, ó. Esse lá de Guaí. A gente pode experimentar? Você não parece experimentar aí? Olha aí, pai. Vamos experimentar aí, olha. Olha o tomar lá, pai. Olha, experimentar aí, ó. Esse aqui vem lá de Guaí. Não quer não? Quer uma pedaço não? Lá de Guaí, para requeijão. Requeijão é bom. Cadê? A mulher já tá até experimentando. Bom. Original, né, comadre? Original, né, comadre? Bom. Olha aí. É. Bom. Mercado de Floresta Azul. Aí, o pai tá comprando 1 quilo, Rito, aí, ó. Qual o preço? 28. 28 aí, 28. Quanto? 30 é 20. É 30 ou é 20? O quê? O quilo. 28. 28. Bolo todo. Aí, ó. Tá acabando de comprar lá. Olha lá. Nós vamos tomar café à tarde, comendo a terra cozida.